secretária de Tecnologia e Ciência, Simone Stilp. Quase que acertei aqui, um dia eu acerto ainda, né? Um balanço sobre esse início de manhã aqui, que está sendo extremamente eletrizante, impactante e conectando muito rápido as pessoas. Bom, o balanço não poderia ser melhor, né? Nós prometemos que a estrutura estaria mais adequada para receber a todos e é o que a gente tem visto, né? Visitando os diferentes palcos, todos eles muito bem movimentados, funcionando toda a programação, então a expectativa é que isso possa continuar nos 3 dias. Então estamos muito felizes como co-realizadores deste evento e queremos a cada ano trazer novidades e firmar realmente o CAIS Mauá como sendo um centro de eventos do estado do Rio Grande do Sul. Um hub de tecnologia. Obrigado, com certeza. Obrigada.